Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, no Evangelho de hoje, Jesus cura um leproso. E depois, por causa da fama que se espalha, vai para lugares desertos, onde deve ser procurado. Vejam, o Evangelho de São Marcos, ao iniciar a sua narrativa do ministério de Jesus, nos coloca como que no trabalho da redenção do pecado original. Primeiro, Jesus na sinagoga de Cafarnaum, num dia de sábado, expulsa o demônio. Depois, Jesus cura a febre de uma mulher, a sogra de Pedro. E agora, a lepra de um homem. Eis aí os três protagonistas do pecado original: a serpente, endemoniado na sinagoga, a mulher, a sogra de Pedro, e o homem, o leproso. Aqui, nestes prodígios realizados por Jesus, Jesus como que nos coloca diante do seu projeto de salvação. Ele quer redimir a humanidade, ele quer transformar a humanidade que arde de desejo pelo pecado, como a sogra de Pedro, que ardia de febre, ou que está impuro diante de Deus, como o leproso, impuro, que é purificado por Jesus. No entanto, para que nós entremos dentro desta dinâmica de salvação, desta realidade misteriosa e salvífica, é necessário buscar Jesus. Por isso, nós precisamos encontrá-lo na fé. Jesus se esconde, Jesus vai para lugares desertos. Por quê? Porque o reino dos céus é como esse tesouro escondido. Você precisa ir atrás dele. Você precisa verdadeiramente entrar no esconderijo, ali se recolher no interior do seu coração, no seu quarto, e ali, dentro do interior do coração, no quarto, o Pai que vê no segredo, ele irá ouvir a sua prece que pede mais fé, que pede união a Jesus, que pede purificação dos seus pecados. Meus queridos, é importante que nós compreendamos, não existe nenhuma possibilidade de você ser um cristão e um bom cristão sem exercer a fé. E o exercício da fé é a oração. O exercício da fé é quando você se recolhe, quando você vai no lugar deserto, quando você vai atrás de Jesus e ali recolhido com Ele, você tem esse encontro com Ele, o encontro da certeza de que Ele ama você, da certeza de que Ele quer derrotar o diabo, Ele quer curar a febre da mulher, Ele quer purificar o homem, Ele quer fazer algo por você, mas é necessário que você creia, porque senão não haverá esse contato, não haverá essa salvação, essa redenção. A fé é o nosso pão de cada dia. Porque se você não tiver a prática da fé chamada oração, você não será verdadeiro cristão. Então, vamos buscar Jesus. Vamos buscar Jesus e pedir incessantemente, pedir várias vezes por dia. Senhor, eu creio, mas aumentai a minha fé. Crer, e crer em quê? Crer concretamente que o amor se fez carne, o amor veio a este mundo. Ele se importa com você, ele expulsa os seus demônios, se inclina sobre as suas febres para ali repreendê-las. Ele purifica você de suas manchas e de seus pecados. Creia nesses gestos de amor. Creia que Deus se importa com você. Creia que Ele quer se unir a você mais do que você quer se unir a Ele. Creia que Ele quer a sua salvação mais do que você quer ser salvo. Creia que Ele sente saudade de você, por mais que você esteja esquecido dEle. Peça, peça cada vez mais fé. E então você terá este encontro verdadeiro com Cristo. Mas se você não for para os lugares desertos, você não irá encontrá-lo. Deus abençoe você. Em nome do Pai,
e do Filho e do Espírito Santo. Amém.